Yes! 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 Boa noite, pessoal! Estamos aqui numa conferência incrível, uma conferência fantástica. Nada mais um cara que chegou num resultado que todos almejam chegar. Ele foi elite com apenas 3 dias. E com mais 18, 17, né? Safira. Já fizeram as contas no binário de 50%? Quanto que dá só de binário? Fora bônus direto, fora toda a projeção que a equipe desse homem está gerando. Então, ele é um líder fantástico, alguém que merece ser copiado, alguém que gerou resultado. Então, o que eu posso dizer para vocês? Pega agora papel, caneta, pega o teu papel, pega a tua caneta e anota todas as dicas que esse homem tem para passar para nós. Você que já tem a tua equipe, você precisa desses ensinamentos. Você que está começando agora, você precisa desses ensinamentos. Você tem sonho? Você quer resultado? Você está cansado do teu emprego? Você quer um resultado melhor? Você quer um futuro melhor para a tua família? Qual é o teu sonho? Então hoje nós temos uma pessoa fantástica aqui que vai te mostrar como ela fez. Então, não precisa inventar a roda, ela já está pronta. E nós temos aqui um mestre para dar as dicas para vocês. Basta vocês colocarem em prática. Me ajudem a receber, vocês daí, eu daqui, com uma forte salva de palmas, o Safira com 20 dias, Elber! Uhul! Aê! Yes! Yes! Boa noite, pessoal. Extremamente motivado aqui, Elber Giovanni, falando direto com vocês aqui da TI, da sede da empresa Gorila. Vamos começar aí esse evento, essa conferência sensacional, onde nós vamos aqui dar algumas dicas e falarmos aqui do resultado que nós obtivemos dentro desse prazo aí hábil de 20 dias nesse negócio, né? Eu quero passar para vocês aqui algumas dicas, falar do resultado que nós viemos obtendo dentro desse negócio. É claro que ninguém consegue nada sozinho. Se hoje nós temos aqui esse resultado, é porque junto conosco nós temos uma equipe, nós temos uma empresa, nós temos pessoas que junto conosco, é claro, sem dúvida nenhuma, nos ajudaram a conquistar esse resultado, né? E eu estou muito feliz aqui hoje de poder estar fazendo essa primeira conferência com vocês, né? Falando desse grandioso negócio que realmente tem motivado e mudado a minha vida. E eu tenho certeza que vai mudar e realizar o sonho de muitas pessoas que estão dentro dessa sala hoje. Lembrando que vocês são os pioneiros dentro de um negócio extremamente espetacular. Gorila, né? Sem dúvida, vai mudar a vida de muitas pessoas. Ah, o volume está baixo. O volume está baixo, né? Então, pera aí. Calma aí um minutinho, pessoal. Vamos dar uma regulada. Maravilha! Eu quero ver aí se o som agora melhorou, né? Eu quero que vocês deem a nota aí de 1 a 10. Por gentileza, ajude a minha aí, pessoal. Melhorou? Obrigado, Puma. Muito agradecido, querido. Ótimo. Melhor aí, pessoal? Sensacional. Então, está melhor. Maravilha. Obrigado, gente, pela colaboração. Quero mandar um forte abraço aí para todos vocês, né, que estão com a gente nessa sala. Vocês que estão dedicando seu tempo a nos ouvir aqui essa noite, falando desse grandioso negócio, né? E eu quero dizer para vocês que uma das coisas que realmente me motivou dentro da Gorila, né? Eu quero falar de 4 pilares que eu acho extremamente importante para qualquer líder que deseja desenvolver um negócio, uma empresa de marketing de rede. Ela precisa primeiramente analisar 4 pilares que eu acho fundamentais para qualquer negócio. Se algum desses pilares ou alguma dessas colunas, né, elas não existirem, esse negócio ele não é tão seguro quanto parece. E o que mais me motiva dentro dessa empresa é que eu encontrei esses 4 pilares, né? O primeiro pilar que eu sempre costumo analisar dentro de uma empresa para que eu possa desenvolvê-la, né? Chama-se gestão, né? Então eu analiso a gestão dessa empresa
E aí, então, eu observo se nós temos a gestão extremamente competente, né? Se as pessoas que estão por detrás desse projeto são pessoas que têm currículo, são pessoas que têm know-how, se são pessoas que realmente sabem o que estão fazendo e têm realmente, de fato, aqueles produtos que se propõem, né, a distribuir através dessa ferramenta poderosa, né, que é a ferramenta do marketing de rede, essa indústria que mais faz milionários no mundo, né? Então, um desses pilares chama-se gestão, né? Então, se a empresa tem gestão, isso já é realmente sensacional. Segundo pilar, plano, né? Se a empresa tem um bom plano, um bom sistema de distribuição de renda. Nós sabemos que algumas empresas que estão no mercado, elas são empresas que faturam milhões, porém a base não é remunerada. E qualquer empresa em que a base não é remunerada, essa empresa ela está fadada, né, ao fracasso, né, ao curto, médio ou longo prazo, mas ela está fadada. Por quê? Porque se a base não ganha dinheiro, se a base não é remunerada, se a base não está feliz, não está contente, não está motivada, então esse negócio não é um bom negócio. Porque o negócio, para ser bom, para mim, primeiro precisa ser bom para minha rede, para minhas, por meus líderes, para minha liderança. E eu vi nesse negócio um negócio que não é bom para mim, é bom para minha rede. E se é bom para minha rede, automaticamente também é bom para mim. Então, nós precisamos sempre analisar se é bom para quem está conosco e não para nós mesmos. Por quê? Porque quando você parte desse princípio, é bom para a base, é bom para a sua rede, é bom para os seus líderes, então o negócio é extremamente bom para você também. E analisando o plano da Gorila, eu pude perceber que o plano é realmente muito bom para a base. Ou seja, se ganha dinheiro enquanto se constrói rede. Se ganha dinheiro enquanto se prospecta no mercado. Isso é realmente sensacional. Então, eu já vi aí duas colunas. A primeira coluna, gestão. Nós temos uma gestão extremamente competente. Lembrando, nós não somos uma empresa de marketing multinível. Nós somos uma empresa de tecnologia, né? Ou seja, isso foi uma das coisas fundamentais que me trouxe para esse negócio. Porque dentro desse tempo que nós temos, dentro do marketing de rede, dentro desse tempo que nós venhamos galgando alguns degraus, nós temos trilhado aí, né, esse caminho e observado e analisado algumas empresas. Tudo aponta para o mercado digital. Tudo aponta para esse mercado ao qual nós estamos hoje. Então, eu venho observando algumas empresas que entenderam que tecnologia é realmente, de fato, tendência. Porém, elas criaram um sistema de marketing de rede, porém, dentro desse sistema de marketing de rede, não se existia o produto proposto para os nossos clientes ou consumidores finais. Entenderam que o negócio é realmente sensacional, porém, lhe faltava tecnologia, né? E diferente de nós. Por quê? Porque nós somos uma empresa de tecnologia. Nós somos uma empresa de tecnologia. Ou seja, nós estamos simplesmente utilizando essa ferramenta poderosa, né, a qual movimenta 26% do PIB americano, né? Então é uma ferramenta realmente fenomenal e nós estamos utilizando para quê? Para colocar o nosso produto no mercado, que são produtos digitais, que são sites, que são aplicativos, que são ferramentas que ajudam qualquer pessoa no seu desenvolvimento pessoal ou comercial. E é isso que nós somos, uma empresa de tecnologia que hoje utilizamos a ferramenta do marketing multinível. Ou seja, dentro da gestão, nós temos uma empresa de tecnologia. Nós temos um líder, nós temos um presidente que entende do que se propõe a fazer, que entende do mercado, né? Exatamente, Puma, realmente fera, né? Como as pessoas que estão mais próximas realmente conhecem. Uma empresa que já está prestando serviço há alguns anos dentro do mercado. Então, nós falamos do primeiro pilar, gestão, né? Como eu disse, gestão extremamente competente. Nós não somos empresa de marketing, nós utilizamos a ferramenta de marketing para poder distribuir os nossos produtos e, é claro, remunerar, né, de uma forma generosa as pessoas
que se propõem a ser nossos partners e a ser nossos parceiros. Segundo pilar, plano. Plano que remunera a base, né? Então, nós temos um plano que reconhece o trabalho das pessoas, né, que estão iniciando ou das pessoas que estão trabalhando, né, dia a dia, vendendo as nossas ferramentas, vendendo os nossos produtos. Então, gestão, plano. E qual o terceiro? Produto. Terceiro pilar é produto. Por que o produto? O produto, ele precisa ser um produto que fideliza, precisa ser um produto que oferece, né, às pessoas qualidade. E nós temos um produto de extrema qualidade, como vocês vão ver nas telas e no plano que nós vamos apresentar aqui posteriormente. Então, eu entendi que, analisando, né, as nossas ferramentas, nós temos um negócio realmente espetacular na mão. Porque dentro de outras empresas que eu já conheci, né, que se diziam digitais, mas que na realidade elas não tinham esses produtos que nós temos hoje, né? Não tinha a qualidade que nós temos hoje. Eu não vou falar dessas qualidades agora, vou falar no decorrer do plano. Mas para que vocês entendam o que eu identifiquei dentro desse negócio. Então nós temos aí um produto realmente sensacional. Hoje a Gorila, ela sai na frente de qualquer outra empresa, né? Pode ser que venham outras empresas e nos copiem? Pode ser, mas nós somos pioneiros dentro desse mercado. Então é preciso entender o negócio a qual você se propõe a fazer, né? E qual é a quarta ferramenta? A quarta ferramenta é líderes, né? É ter pessoas comprometidas com o negócio. Eu estou falando de pessoas que abracem a causa, de pessoas que te dão possibilidade de trabalhar. E dentro da empresa eu vi aqui profissionais, né, competentes como o Bruno Rodrigues, como o Aprígio, meu diretor, né, como o meu presidente, como todo o TI, todo o corporativo dessa empresa. Se eu for citar nomes aqui, talvez eu já citei alguns, mas eu acabo esquecendo de outros. Eu quero dizer que é um corporativo extremamente competente, líderes profissionais, pessoas comprometidas, acima de tudo, com a empresa e com pessoas, com você. Isso é muito importante. Eu vi aqui que as pessoas estão realmente preocupadas em realizar sonhos, né? Realizar o seu sonho, né? E é para isso que nós estamos aqui. Então, nós podemos ver aí alguns pilares, né, que precisam ser analisados, né, para que você tenha sucesso dentro do seu negócio. Então, analisou-se tudo isso? A pergunta que eu te faço agora é o seguinte: aonde você quer chegar? Qual é o seu sonho? Qual é o seu objetivo? O que você almeja conquistar? Existem pessoas que elas optam, escolhem, mas é possível realizar duas, três coisas ao mesmo tempo? Será que é possível fazer isso, né? Então é uma pergunta que eu faço para vocês. Uma das coisas que eu fiz, quando eu identifiquei que essa ferramenta era uma ferramenta poderosa, quando eu identifiquei que esse plano era um plano extremamente remunerador, quando eu percebi que essa era a empresa que eu venho buscando há alguns anos, empresa de tecnologia, e que use a ferramenta do marketing multinível para poder aí propagar, para poder aí divulgar os seus produtos, para poder colocar os seus produtos no mercado. Então, eu abracei a causa e rapidamente eu agi, né? Então, uma das coisas que nós precisamos fazer, quando nós identificarmos a empresa ideal, a empresa correta, nós precisamos tomar uma decisão rapidamente. Nós precisamos ser efetivos, né, e decisivos em agir, né? Então, foi uma das coisas que eu fiz. A partir do momento que eu identifiquei a empresa, eu rapidamente agi, né? Então, uma das coisas que nós precisamos fazer, ter atitude, né? Então, é isso que você precisa. Definir o seu sonho, o destino, o local aonde você quer chegar. Então, decidiu, escolheu, definiu, então agora é simplesmente trilhar. Através de quê? Quando eu defini o sonho, quando eu entendi que essa empresa que realizaria, né, os meus sonhos e os sonhos das minhas
das pessoas que acreditaram em mim, da minha rede, né? Eu rapidamente agi e eu rapidamente elaborei uma lista de pessoas, né? É um passo muito importante. Eu vejo aqui o presidente sempre falando dos 8 passos, né? E sem sombra de dúvida, os 8 passos é a Bíblia do marketing de rede, né? Então eu tenho aqui alguns parâmetros, como eu disse para vocês, sobre os pilares. Após os pilares, eu defini o sonho, decidi fazer e agora, sem sombra de dúvida, não tem como esquecer de você, grande líder. Tamo junto. E, sem sombra de dúvida, definimos sonhos, elaboramos a lista. Então, o que precisa fazer, gente? Você tem a ferramenta. Quem é que você vai contactar primeiro? Você vai contactar primeiro as pessoas que não acreditam em você? Você vai contactar primeiro as pessoas que você, ao menos, conhece? Você vai contactar quem? Você vai contactar as primeiras pessoas que você vai compartilhar com ela os seus sonhos. São as pessoas que estão próximas a você, as pessoas que confiam em você, as pessoas que acreditam em você. Então, esse é um passo extremamente importante. Identificar pessoas que sonhem com você, que acredite nos seus sonhos, que acredite em você. Então, você vai contactar seus amigos, seus parentes, você vai contactar as pessoas que estão ao seu lado, seus conhecidos, enfim, você vai fazer essa lista das pessoas que você acredita que estão mais próximas de você. É elaborar essa lista e agir, né? Agir de que maneira? Show the plan, passando o plano, né? Se um não quer, next, o próximo. Por quê? Porque você vai alcançar os seus objetivos assim, dessa maneira. Então, a primeira coisa que eu fiz, elaborei a minha lista e lembrei de pessoas como o Tony, que está aí na sala, né? Eu lembrei de pessoas e contactei essas pessoas. Para você ter uma ideia, eu não comecei a trabalhar ainda de uma forma agressiva. Por quê? Porque eu simplesmente elaborei uma fórmula de trabalho. Ou seja, hoje nós atuamos de uma forma mais estratégica. Então, nós selecionamos uma lista e nós contactamos essas pessoas. E a partir desse princípio, então, nós vamos começar a fazer um trabalho muito mais agressivo ainda, extraindo contatos de contatos. Isso é realmente fenomenal, gente, né? Estão entendendo aí, pessoal? Sim ou não? Digita aí um de 1 a 10, né? Quem está nos ouvindo aí, quem está entendendo, né? Eu quero saber aí se vocês estão interagindo com a gente nessa apresentação, né? Maravilha? Sensacional. Ótimo. Maravilha. Daqui a pouco nós vamos aí dar um start. É que, na realidade, nós precisamos aqui de algumas horas, né? Porque se a gente for dar um treinamento e falar do negócio, né, a gente vai precisar de muito mais tempo, né? E a gente vai ser objetivo. Então, estou dizendo para vocês aqui de uma fórmula, né, de chegar aí a esse resultado em 20 dias. Como o presidente disse, nós chegamos em 3 dias ao nível de elite, contactando estrategicamente as pessoas que acreditam na gente, pessoas que têm um perfil empreendedor, né? Eu tenho um treinamento que eu costumo, né, dar para a minha rede, que chama Como Identificar Perfil Empreendedor, né? Porque muitas pessoas erram em abordagem, né? Como? Elas abordam pessoas erradas, né? Então, precisamos partir de um princípio, fazer abordagem às pessoas corretas, né? Eu sei que dentro dos 8 passos nós não podemos menosprezar ninguém, mas existe uma linha seleta de pessoas ali que elas estão, né, nas primeiras posições até que você alcance as últimas posições. Obrigado, Marcos Maia. Você está na sala também, meu querido. Maravilha. Show, né? E nós vamos falar aqui e ao decorrer do plano nós soltamos algumas informações aí, tá bom? Então vamos lá, eu tenho certeza que tem muitas pessoas dentro da sala que querem conhecer o plano, né? Pessoas que ainda não ouviram o plano. Nós temos alguém aí que está na sala pela primeira vez, segunda vez? Digite aí para mim
um 10 aí para mim saber quem é você. Temos convidados pela primeira vez, digite um 10 só para me identificar quem são vocês, para a gente dar um start, iniciarmos aqui, falarmos desse grandioso negócio. Todos que estão na sala já estão na sala já desde o princípio. Marcos Maia, eu acho que é a primeira. Rogério. São José do Campos. Legal. Então nós temos aí algumas pessoas aí que estão pela primeira vez na sala, né? Então nós vamos começar aqui a falar desse grandioso negócio e dentro dessas telas que nós estaremos aqui passando, nós vamos falar aí sobre o que tem acontecido desse grandioso mercado. Vamos lá. Maravilha. Gorila, né? Gorila, tecnologia de força extrema, isso é tendência. Lembrando, gente, que hoje vocês vão estranhar um pouco, porque eu não sou técnico em TI, né? Não manjo igual o nosso presidente, mas nós temos aprendido bastante, né? Com esse fenômeno aí que é conhecido como Steve Jobs brasileiro, né? Maravilha. Vamos lá. Realmente, essa ferramenta é tendência, né? Nosso pacote é tendência. Nós vamos dar o start aqui, Gorila, né? De tecnologia de força extrema. Vamos lá. Esse é o nosso presidente, né? Fabiano Luiz, como eu disse para vocês, conhecido como Steve Jobs brasileiro, né? E nós temos um sonho, nós temos uma missão, nós temos um propósito. E é claro que toda grande empresa, ela veio de uma mente brilhante, de sonhos de pessoas que idealizaram, que sonharam com o que nós estamos hoje fazendo, né? E o fruto do sonho do Fabiano era de criar produtos tecnológicos acessíveis, né? Mas de uma forma simplificada, numa linguagem muito mais simples, gerando aí no mercado inclusão digital, impulsionando o empreendedorismo brasileiro e a meta realmente de criar e distribuir nessas ferramentas de marketing mais recomendadas do planeta. Como eu disse, para que isso seja de uma forma rápida e eficiente, somente o marketing de rede, essa indústria poderosa, tem o poder, né, de colocar no mercado de uma forma eficaz, rápida e efetiva, né? Então, esse é o sonho do nosso presidente, esse fenômeno que vocês estão vendo aí na imagem, Fabiano Luiz, a pessoa a qual idealizou, sonhou com tudo isso, e hoje nós fazemos parte do seu sonho, né? E isso é realmente sensacional. Estou muito feliz hoje em estar fazendo essa empresa chamada Gorila, né? Estou exatamente nesse espaço ao qual vocês estão vendo nesse momento. Nós somos uma empresa brasileira fornecendo ferramentas tecnológicas de extrema qualidade, contando com uma equipe certificada e altamente treinada. Aquilo que eu falei para vocês, né? A princípio, são sobre os pilares e nós temos uma gestão extremamente competente. Nós temos pessoas extremamente capacitadas, né? Nós temos aí na foto, como vocês podem ver, né? O Rando, o Bruno Rodrigues, o Fabiano, nós temos o nosso diretor Aprígio, enfim, algumas dessas pessoas que estão aí que eu conheci pessoalmente, sei das suas competências. Gente, nós estamos num lugar extremamente sensacional. Estou realmente motivado com tudo isso. A sede, cada um de vocês pode conhecer quando assim quiser. Vim aqui conhecer a TI, conhecer esses profissionais competentes, você que ainda não teve a oportunidade de conhecer, estou esperando vocês aqui junto com o presidente, né? Eu vejo ele como o Mark Zuckerberg, né? E é exatamente isso, Tony. Eu também vejo ele como um visionário, né? Diferente um pouco, né? O Mark Zuckerberg convidou alguns amigos e nem todos, né, na realidade, atenderam a sua chamada. Dois deles ficaram realmente bilionários. Os outros três devem estar chorando até hoje, né? Então, geralmente, vai acontecer isso, né, com você. Algumas pessoas vão ouvir vocês e outras pessoas não vão ouvir vocês nesse momento, mas posteriormente vão ouvir. A nossa sede, como vocês estão vendo, ela fica localizada em Santos, né? O nome da nossa empresa é Groove Company, né? Nós contamos aí com essa estrutura de ponta para melhor atender todos vocês. E olha só que coisa sensacional, né? A internet hoje é o nosso mercado. O Brasil, ele está entre os países mais conectados do planeta. Isso é fato, né? Que nós hoje somos o país mais conectados do planeta. E nós temos aqui
a fonte, né, é EBIT, nós temos alguns dados, né, do mercado, e o e-commerce, ele chega a um crescimento de 15,3% em 2015. Isso vem aumentando continuamente, chegamos aí a um faturamento de 41,3 bilhões de reais. Isso é realmente extremamente agressivo, é esse o mercado ao qual nós estamos arraigados hoje. E as pessoas estão falando de crise nesse momento, mas crise será mesmo? Porque nesse momento de crise eu tive um resultado de 10K e coloquei quase 7 mil reais no bolso, né? Em apenas 20 dias de negócio, trabalhando de forma estratégica e não com muito esforço, é claro. Né? Nós temos acordado sim cedo, né? Nós temos saído para o mercado, tive em alguns locais, viajamos, fizemos alguns contatos, mas eu posso dizer para você que eu poderia fazer muito mais do que o que eu tenho feito. Mas nesse momento nós estamos atuando de forma estratégica e eu posso dizer para você que você é muito mais agressivo ainda no trabalho, porque eu quero aí buscar um resultado, né, diferente dentro da indústria gorila, né? E eu tenho certeza que você também vai conquistar esse grandioso resultado. E olha só, crise, mesmo com 6 meses de crise, o e-commerce ele cresce continuamente. Nós temos aqui algumas informações de 2011 a 2015. Com 2011, nós temos aí o percentual de 8,4, chegando a 18,6 em 2015, temos um aumento aí, um percentual de 2 a 3 pontos percentuais ao ano. Isso é o nosso mercado. Esse é o mercado que representa gorila. Esse é o nosso mercado. É? Vamos lá? Pesquisa online. Olha só, gente, eu gosto dessa tela. Essa tela é uma tela estrategicamente criada, que eu sou fã dessa tela e eu vou dizer para vocês por quê. Olha só que coisa sensacional. Pesquisa online. Os smartphones, eles são utilizados por mais da metade dos consumidores para checar informações de produtos, mesmo para compras em lojas físicas. E olha só o que que nós temos aqui de informação. 110 milhões de usuários ativos na internet, ou seja, mais do que metade da população brasileira. E olha só, desses 110 milhões de usuários ativos, nós temos 78 milhões de usuários ativos em conexões móveis ou mobiles. Olha só que coisa fantástica. Vocês vão entender isso mais à frente. Por que que eu estou aqui enfatizando essas informações? E desses 110 milhões de pessoas, nós temos 96 milhões de usuários ativos nas mídias sociais, através do Facebook. Olha só que mercado realmente lucrativo e que mercado muito forte. Nós estamos vivendo o momento, a era da internet, da mídia digital. Aí eu pergunto para você, dessas informações que eu te passei, né? Você poderia estar lucrando, mas quanto você tem lucrado dentro deste mercado com essas ferramentas? Responde para você. Olha só, a mídia digital, ela supera TV e jornal como mídias mais consumidas no Brasil. 87% hoje concordam que a internet é a mídia mais importante. De cada 10 pessoas entrevistadas, 9 dizem que realmente a internet é hoje o meio de comunicação mais importante. Nós temos aqui algumas informações, 87% das pessoas entrevistadas disseram que é a internet, e 54% de cada 100 pessoas entrevistadas disseram que são a TV. E 41% disseram que o jornal, 31% disseram que são os rádios e 24% disseram que são revista. Esse ano é o ano do marketing multinível no Brasil. Especialistas, né, como Donald Trump, como Robert Kiyosaki e muitos outros estão dizendo que o Brasil, esse ano de 2016, vai ser um ano extremamente positivo para as pessoas que estão fazendo parte desse mercado. Então, você está na empresa certa, você está no momento certo, na hora certa. A única coisa que você precisa fazer é focar e trabalhar. E você vai ser o próximo a estar aqui, né, falando dos seus grandiosos resultados. Ah, vamos lá? Olha só,
Que coisa sensacional. É aquilo que eu perguntei. Quer ganhar dinheiro com esse mercado? Muito dinheiro ou pouco dinheiro? Né? Muito dinheiro, é claro. Então, o que você precisa fazer? Estar dentro do mercado. Né? Porque fora do mercado, você não vai ganhar nada. Mas dentro desse mercado, você vai ganhar muito dinheiro. Pode ter certeza absoluta disso. Você vai ganhar muito dinheiro. Eu tenho visto pessoas sonhando dentro desse mercado. E qual é o propósito da nossa empresa hoje? Inclusão digital e profissional, né? Ou seja, é incluir você no mercado digital e profissionalizar. Talvez você que esteja aqui hoje dentro da nossa sala, você não é um profissional do marketing de rede ainda, mas nós temos aqui, né, a missão de incluir você nesse nosso mercado e profissionalizá-lo para que você tenha grandiosos resultados junto com a sua equipe. E nós temos aqui uma frase que o seu futuro é criado pelo que você faz hoje e não amanhã. Eu costumo dizer que decisões mudam destinos. Até quando você vai continuar esperando? Até quando você vai continuar aí cogitando, né, ou titubeando alguma coisa? É hora de agir, é hora de ter ação, é hora de ter atitude. O mercado é esse. Eu sei que não é fácil para todo mundo, mas é simples e nós podemos mudar o nosso destino. Só depende da sua decisão. Isso é fato. A empresa você já tem, a ferramenta você já tem. Então, a única coisa que você precisa é desenvolver, é fazer, porque certamente os resultados virão. Tem duas coisas que eu aprecio, né? E essas duas coisas que eu aprecio é aquelas pessoas que sabem que entre o plantar e entre o colher existe o regar e o esperar. Só que o que eu mais gostei dentro do nosso negócio é que aqui, enquanto você planta, você já colhe resultados agressivos financeiramente. Enquanto você aprende, enquanto você se profissionaliza, enquanto você é incluído nesse mercado, você já tem ótimos resultados. Eu não sou um profissional da área de TI. Não entendia muito desse mercado. Hoje, um pouco mais. E eu já tenho um resultado satisfatório. Isso é o que eu estou falando para você. Isso é gorila. Isso é tecnologia. Isso é inclusão digital e profissional. Né? Vamos lá? Nossas ferramentas. Nós temos aqui uma frase, que essa frase eu digo que Bill Gates foi um pouco ignorante, né, em dizer. Por quê? Porque ele disse que em alguns anos vão existir somente dois tipos de empresas, né? E as empresas que fazem negócios pela internet e as que estão nitidamente fora do negócio. Você consegue entender isso, pessoal? Você consegue entender a agressividade disso? Nós estamos falando que nós só teremos dois tipos de empresa. As que fazem negócio pela internet e as que estão fora do negócio. Esse é o nosso mercado. Esse é o nosso mercado. Esse é o nosso mercado. Você precisa simplesmente entender isso, né? Que esse é o nosso mercado. Exatamente, Valdir. Isso é tendência. Bill Gates criou tendência, né? E nós temos aqui um presidente que, além de entender o que é tendência, ele quis inovar o mercado, trazendo uma ferramenta de extrema qualidade, porém de uma forma simplificada. Nós vamos falar sobre isso aí. Olha só, esse é o nosso pacote, pessoal, tá? Gorila Tecnologia de Força Extrema, né? Nós temos aí um pacote exclusivo de ferramentas da web que vão fazer o quê? Vão fazer que os seus negócios cheguem a um nível incrível de resultados sem complicações e sem limites. É isso que os nossos pacotes vão fazer, né? E olha só que coisa sensacional. Nós temos aqui alguma das nossas ferramentas. Por exemplo, sites recrutadores. Ou seja, deixe que ele trabalhe por você. Agora, captar clientes para a sua rede é muito simples. Ou seja, vocês vão entender o que, que eu estou dizendo. Isso aqui é uma obra, né? Vocês vão entender por que, que eu digo que isso aqui é uma obra, né? A empresa pensando em você.
ela criou sites recrutadores. Enquanto você é incluído nesse mercado, enquanto você se profissionaliza, você tem uma ferramenta como essa, né? Uma ferramenta de altíssima qualidade, de tecnologia de ponta, que vai recrutar pessoas para o seu negócio. Ou seja, enquanto você utiliza essa ferramenta através da internet, pessoas vão entender, vão compreender, vão visualizar o seu negócio, você vai estar em evidência, e essas pessoas que vão ver os seus sites recrutadores, de repente, se você não é um profissional do marketing de rede, você vai ser confundido como um profissional devido à ferramenta de qualidade que você está utilizando. Agora imagina você, já pensou colocar uma arma na mão de um atirador de elite? Gente, vai fazer um estrago. E hoje nós temos armas sensacionais, né? E você que tem habilidade, você vai ter um resultado extremo. E você que não tem habilidade ainda, você está no lugar certo. Nós vamos aí com certeza te profissionalizar, você vai se tornar hábil. Porque eu tenho certeza que você tem líderes também de extrema competência. E o resultado certamente virá. E olha só que coisa sensacional, gente. Olha isso. Nós temos aqui os nossos sites institucionais, aonde você mesmo pode fazer esses sites, né? E olha só que coisa, você pode atualizar em tempo real, né? Você quem atualiza, você é quem faz a administração disso. Mas olha só, nós temos duas coisas aqui que são os grandes diferenciais. Agora vocês vão entender. Vocês estão vendo ali 100% semântico, e nós estamos falando ali de tecnologia responsiva. Lembra que lá na tela anterior eu falei sobre os dados, 110 milhões de pessoas hoje conectadas na internet, e dessas 110 milhões de pessoas, 78 milhões delas estão conectadas através de aparelhos celulares, de tablets, smartphones, enfim. Ou seja, lembra que nós dissemos isso nas telas anteriores? Desculpa. Lembra que eu disse isso? O que que eu quero dizer com isso? Com essa tecnologia que nós temos, essa tecnologia responsiva, né? Ou seja, o aparelho que você estiver utilizando, o sistema identifica automaticamente qual é o aparelho que você está utilizando e ele se adapta, ou seja, a resolução da tela vai ser de acordo com as polegadas do seu aparelho e com a mesma qualidade que você visualiza no desktop, no seu computador, no seu tablet, você também vai visualizar no seu celular. Olha só que coisa fenomenal. Imagina algumas empresas que utilizam alguns sites que você abre através da internet, do seu computador, do seu notebook, e quando você abre através do seu celular, não abre. Eu fiz algumas experiências com alguns líderes que, inclusive, estão aí na sala, e eu visualizei essa deficiência de alguns sites, né? E nós não temos essa deficiência. Imagina 78 milhões de pessoas conectadas. Então, essas pessoas estão através de aparelhos celulares, de tablets. Então, nós precisamos ter uma ferramenta de altíssima tecnologia e de extrema qualidade. E é exatamente o que nós temos. Uma tecnologia responsiva que você vai poder acessar através do seu celular. E nós temos aí, né, um produto 100% semântico, como diz o nosso presidente, ele é um código, se comunica com homens e com máquinas, e isso dá uma alavancada no seu resultado dentro da ferramenta de busca, que é o Google, né? E então, nós temos aí um produto realmente extremamente maravilhoso, né? Hoje não tem empresa no mercado que possa competir conosco. Até o presente momento, eu desconheço. Vamos lá. Como eu disse, é simples, né? Você é o administrador gorila. Permite que o próprio usuário troque ou adicione o conteúdo ao seu site sem complicações, né? Ou seja, você mesmo, a hora que precisar aí mudar alguma coisa, inserir uma imagem, inserir um vídeo, você mesmo, agora sem precisar ligar para o administrador, você mesmo faz essa administração. Você muda no momento em que você quiser, né? Então, você tem a senha aí do ADM e faz essas mudanças sem complicações e de uma forma simplificada. Quando eu digo sem complicações e de uma forma simplificada, o que eu quero dizer para você é que você tem um produto com um grande diferencial
do mercado, né? Ou seja, o que se tem no mercado não se compara com o que nós oferecemos para você. É isso que eu quero dizer, ok? Olha só, a internet ela conecta pessoas e negócios em qualquer lugar do planeta. Isso é sabido de todos nós, né? E aproveitando, nós vamos dizer aqui quem é as pessoas que podem realmente utilizar os nossos produtos, né? Quem pode utilizar os nossos produtos? Qualquer pessoa, pessoal, pode utilizar os nossos produtos. Eu costumo dizer que quem não é visto não é lembrado. Isso é fato. Quem não é visto não é lembrado. Então, quem pode usar? O autônomo, a pessoa física, jurídica, o pequeno, o médio, o micro, o grande, empresário, ou seja, qualquer pessoa pode utilizar as nossas ferramentas, né? E nós temos ferramentas aí que atendem, né, aos mais diversos mercados, ou seja, nós temos muito mais do que sites institucionais e recrutadores, nós temos outras ferramentas que vocês vão conhecer, que estão sendo desenvolvidas. Nós somos uma empresa de tecnologia e a todo instante nós estamos inovando e trazendo o que há de melhor no mercado para que você tenha sucesso dentro do seu negócio, né? Isso é gorila. Então hoje, inclusive, as pessoas, né, que daqui a alguns dias todos vão estar utilizando aí já o currículo digital, não vai ser nem mais aquele currículo que nós utilizamos, né, corriqueiramente, de forma nenhuma. Você vai enviar o seu site institucional com o seu currículo, com a sua história, com a sua biografia, né, dentro do mercado. Isso é realmente sensacional. Então, nossos produtos servem para qualquer pessoa, para o vendedor de cachorro quente, para o cara que tem empresa, CNPJ, para a pessoa que não tem, enfim, para o profissional de marketing de rede. Você precisa ter uma ferramenta como a nossa se você quiser ser visto no mercado, né? E qualquer pessoa precisa ter uma ferramenta se quiser estar dentro do mercado. Se não tiver, não tem um negócio, como disse o Bill Gates. Vamos lá? Voando! Torne-se um consultor. E essa é a nossa proposta. Nós falamos para vocês aqui de um negócio extremamente lucrativo, de um mercado que hoje é tendência, né? E isso é fato. E alguns dias mais à frente, nós vamos concluir, definir, e vai ser sabido de todos que esse realmente é o mercado ideal para se lucrar hoje, né, dentro do mercado. Então vamos lá, torne-se um consultor, tenha o seu negócio próprio, né? Tenha mais tempo livre, conquiste uma renda adicional e realize os seus sonhos. Eu costumo dizer que esse negócio serve para a pessoa que quer ganhar realmente uma renda extra, né? Se você acredita que esse negócio é um negócio simplesmente para te dar uma renda extra, para pagar a gasolina do seu carro, para pagar a conta de água e para pagar a conta de luz, você tem razão. É exatamente isso. Mas se você acredita que esse é o negócio da sua vida, que esse é o negócio dos seus sonhos, que essa é a oportunidade que você esperou durante todo esse tempo, então esse é o negócio que vai mudar a história da sua vida. Esse é o negócio que vai realizar os seus sonhos. Assim como você determina, assim é. E eu tenho certeza que nós temos pessoas visionárias e grandiosas aqui dentro dessa sala que querem realizar grandes sonhos, né? Vamos lá? Gorila, sucesso total, a verdadeira tendência. Muito bonita frase, bônus de milhão, né? Vamos lá? Nós estamos aqui agora, vamos falar agora desse plano que é realmente um plano que eu admirei assim que eu vi, né? Eu gosto de fazer alguns cálculos, algumas matemáticas, né? E quando eu vi esse plano, eu disse ao Bruno, eu disse ao Aprizio, eu estou dentro desse negócio, né? Nós fizemos uma foto e eu disse para eles, podem publicar, né? Porque a nossa ferramenta, primeiro, não concorre com nenhuma outra empresa do mercado, a não ser que esta empresa seja de tecnologia. Se essa empresa não é de tecnologia, essa empresa não é nosso concorrente. Mesmo que seja de tecnologia, nós estamos à frente com os produtos que nós temos. Então, eu não considero como concorrente, né? E olha só, como vocês podem ver aqui, nós temos o Plano Ouro. Esse Plano Ouro está extremamente destacado, como vocês podem ver. Por quê? Porque esse é o melhor plano que nós temos dentro dessa empresa,
né? E por que que esse é o melhor plano que nós temos? Vocês vão descobrir, né, nas telas posteriores, por que que esse é o melhor plano e é o plano que eu, Elber, né, sugiro para vocês, né? Primeiro, porque esse plano é um plano onde as licenças são ilimitadas, né? Esse plano ele custa R$3.000 e aí você tem um contrato de um ano, suporte online, treinamentos online, você já tem aí a sua ferramenta, um site recrutador gorila, né? E você tem um teto diário de R$20.000. E olha só que sensacional, gente, a nossa pontuação. Realmente extremamente, né, remuneradora e agressiva. 3x1, ou seja, gera 1.000 pontos no binário e paga 50% de binário. Isso é forte demais. Empresa pagar 3x1 e 50% de binário só na gorila. Eu não vi isso no mercado até o presente momento. Se existir, apresente para mim, porque eu não conheço. Realmente é para bater palma, gente. É para bater palma, porque isso daqui não existe no mercado. Não existia até a gorila, né, trazer para nós essa forma de distribuição extremamente remuneradora. E olha só que coisa sensacional. Nós temos o pacote intermediário, que ele te dá o direito de 30 licenças, né? E aí você vai investir R$1.500, você tem um contrato, você tem suporte, treinamento online, um site recrutador gorila, um teto diário de R$10.000, ou seja, teto de R$10.000. E vai gerar para você 500 pontos e você ainda mantém aí um ganho de 30% no binário. Nós temos aí o Paládio, que custa R$720, você tem direito a 20 licenças, e aí gera 240 pontos no binário com um ganho de 15%, né? E aí nós temos o pacote inicial, né, para as pessoas que estão aí atravessando um momento difícil, mas mesmo assim, gente, eu digo para você, se você tem condições, invista no seu sonho, invista no seu negócio. Essa é a sua empresa, este é o seu negócio. Então, faça um esforço e vem para a gorila você também, vem. Olha só, você pode entrar sim, é claro, porque a empresa não quer que você fique de fora de forma nenhuma, né? E por isso ela criou aqui esse pacote para que você inicie dentro dessa maravilhosa empresa, onde você obtém aí 10 licenças, gera 60 pontos, um ganho de 5% no binário. E você também tem o contrato, o suporte, o treinamento, o site recrutador e um teto binário de R$200 por dia, né? Isso também é muito bom para quem se propõe fazer um investimento mínimo de apenas R$180, né? Vamos lá? Se prepara, gente. Olha só que coisa sensacional. Nós temos dentro aqui do nosso plano de carreira, simplesmente nada mais, nada menos do que 7 formas de ganho. Primeira forma de ganho é a venda direta, né? A segunda forma de ganho, formação de equipe. A terceira é o ganho binário. A quarta é o derramamento. A primeira empresa que eu vejo o bônus de derramamento funcionar desse jeito, né? Eu já vi algumas empresas que criaram bônus de derramamento, mas a maioria delas eram pegadinha. Na gorila não é pegadinha, não. Na gorila funciona e funciona muito bem, né? Funciona de fato. A quinta forma, fidelidade. A sexta, residual. E a sétima forma de ganhos é o ganhos de prêmios. E vamos lá? Preparado aí? Maravilha! Olha só, gente. Bônus de vendas direta. 50% de lucro simplesmente na venda dos nossos produtos, das nossas ferramentas, dos nossos sites institucionais, dos nossos recrutadores. Olha só, qualquer produto, né, que nós temos hoje, nós vendemos aí apenas R$120. Para você que não sabia, R$120. Gente, eu estou falando de R$120 um site institucional, semântico e com tecnologia responsiva. Eu vi pessoas que chegaram a pagar R$6.000 em um site.
Eu vi pessoas que chegaram a pagar 3 mil reais. Você que entende do mercado, você sabe disso. Pessoas que pagam 800, 1.500 reais. Eu estou falando de apenas 120 reais em um site aonde você vai ganhar 50% de lucro. Ou seja, isso é realmente espetacular. Você vai ganhar muito dinheiro simplesmente com bônus de venda direta dentro desse negócio, né? Isso é realmente fenomenal. Eu ouvi o presidente falando e eu quero aqui duplicar umas palavras. Por exemplo, né, nós temos alguns temas prontos, né, para que você venda essa ferramenta, para que você simplifique, facilite, né, essa é a nossa proposta de negócio, né, por 120 reais. Mas se de repente a pessoa quer que você faça aí algumas páginas a mais, acrescente algumas coisas a mais, você vai colocar o valor, né, é claro, da ativação do servidor e vai discriminar o serviço que foi prestado para essa pessoa. Olha só que coisa legal. Então, imagina o quanto você pode ganhar dentro desse negócio. Gente, eu fico motivado aqui simplesmente de saber, né, desta possibilidade, da existência dessa possibilidade. Tem pessoas que enxergaram o mercado e estão trabalhando de uma forma muito agressiva dentro das suas estratégias, dentro do seu planejamento, né? Uma coisa que nós precisamos ter quando nos propomos a iniciar um negócio, né? Definir o sonho e saber realmente aonde você vai chegar através de um planejamento e através de uma estratégia de trabalho, tá? Vamos lá? Olha só que coisa sensacional, pessoal. Bônus formação de equipe, né? Olha só, geralmente a gente desenvolve algumas empresas e a gente sabe que a maioria da nossa rede não é nossos diretos. A maioria da nossa rede são indiretos. São primeiro, segundo, terceiro, quarto nível, enfim, assim sucessivamente. A empresa, entendendo disso, como eu disse, esse plano é um plano genial, realmente formidável, espetacular. A empresa, visualizando isso, o que, que ela fez? O bônus de indicação direta é 10% do valor do plano ou 10% do valor do pacote aderido, das licenças adquiridas por você. Por exemplo, 10% do pacote ouro seria 3 mil reais. O que, que a empresa fez? Ao invés de ela bonificar simplesmente a pessoa que indicou, ela dividiu em 6 níveis, ou seja, pagando 50 reais para cada nível. Ou seja, 50 reais em 6 níveis, 300 reais. Esse é o nosso bônus de indicação direta e indireta. Isso é realmente fenomenal. Imagina, gente, quantas pessoas você vai ter no seu segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto nível, né? Por quê? Porque você pode observar do lado em 6 níveis no Unilevel. Então, você vai ganhar muito dinheiro dentro desse negócio através desse sistema criado para mudar a sua vida, né? Para poder dar uma alavancada no seu financeiro. E olha só, só que para que você ganhe nessas proporções, você precisa ser ouro, porque se você é ouro, você vai ganhar 50 do ouro, 25 do prata, 12 do paládio e 3 do bronze. Mas e se eu sou bronze? Você vai ganhar 3 reais do paládio, 3 reais do prata e 3 reais do ouro. E se eu sou paládio? Você vai ganhar 3 reais do bronze, 12 do paládio, 12 do prata e 12 do ouro. Entendeu? Ou seja, você ganha aquilo que você possui. Você ganha aquilo que você adquire. Você ganha aquilo que você tem. Então, você precisa ser ouro, mas você vai ser ouro. Por quê? Por causa dessa próxima telinha. Dá uma olhada nisso. Que coisa sensacional. Bom, aqui é uma projeção, né? Bônus formação de equipes, ou seja, gente, nós estamos falando de 6 níveis apenas. E nós estamos falando de pessoas que tenham simplesmente 5 diretos, né?
E nós estamos falando aqui de 6 níveis que nós vamos ter um total de 15.625 pessoas. Mas olha o poder do marketing multinível. Eu costumo dizer que duplicação é a cópia perfeita de uma matriz simples. Ou seja, é simplesmente isso que você precisa fazer. Duplicar-se. E olha só, 1% de 100 pessoas, você vai ter um resultado de 100%. Esse é o poder do marketing de multinível, ou do network marketing, ou do marketing de rede, ou do marketing de relacionamento, como queira chamar. E olha só, você convidou 5, cada um convidou 5, no sexto nível, você vai ter um bônus residual aí, né? Ou seja, de R$ 488.000, 250, né? Isso é realmente fenomenal. Lembrando que esse ganho é simplesmente todas as pessoas da rede estando no plano prata. Imagina todas essas pessoas se tornando ouro. É quase R$ 1 milhão. Nós estamos falando de praticamente R$ 1 milhão. E olha só, se você for uma pessoa agressiva, ou seja, semelhantes atrai semelhantes. É fato isso daí. É a lei da atração que se chama, né? E se você colocar 5 pessoas no seu primeiro mês, eu estou falando de um mês de negócio, para colocar 5 pessoas, e essas pessoas, elas vão seguir a sua liderança, ou seja, liderar pelo exemplo, e aí nós temos 5, 10, nós temos aqui 5 no primeiro mês, mas no segundo nível você tem 25 pessoas em 2 meses, em 3 meses 125 pessoas, em 4 meses 625, em 5 meses 3.125 pessoas, em 6 meses 15.625. Gente, é agressivo demais, né? Depois você faz esse cálculo aí, projeta isso, prospecta isso, coloca no papel, idealize isso, trabalhe nesse planejamento e você vai ver quão poderoso vai ser o seu resultado, ok? Por que que eu disse que você vai ser ouro? É agora. Na próxima tela, né? Olha só, 50% de binário, agressivo demais. Nós temos aqui uma simulação de simplesmente 30 pacotes ouro, ou seja, 30 pessoas que fizeram a aquisição do pacote ouro na menor perna, você também ouro, você ganhando 50% de binário, 30 pacotes ouro na sua perna menor, você vai colocar no seu bolso aí nada mais, nada menos do que R$ 15.000, né? Isso é realmente fantástico, realmente agressivo demais. Bom, vamos lá. Bônus de derramamento. Esse é um bônus que eu quero explicar para vocês a grandiosidade desse bônus, né? A empresa, ela pensando em você, né? Ou seja, foi criado para você que ainda não é profissional do marketing de rede, para você que tem o desejo, para você que almeja crescer dentro desse mercado que é extremamente lucrativo. E a empresa pensando em você, pensando no tempo que você leva para se profissionalizar, ela criou uma forma de bonificação para que você seja remunerado enquanto você se profissionalize. Olha só que coisa espetacular, gente. Enquanto você se profissionaliza, enquanto você aprende, a empresa te remunera. Você que é prata, você que fez um investimento de apenas R$ 1.500, você vai ter um teto de R$ 2.400. Como funciona? Funciona da seguinte maneira. Você precisa simplesmente fechar o seu binário e ter 2 clientes apenas que utilizem as nossas ferramentas. Olha só que coisa sensacional. E olha o que que vai acontecer. Vai acontecer que diariamente, todo derramamento gerado pela sua perna direita ou perna esquerda, tanto faz, não importa, olha só que coisa legal. Ela gera bonificação tanto na sua área de construção quanto na sua perna de derramamento. Isso é inovador dentro do mercado também. E aí, diariamente, foi construindo, foi derramando. Abaixo de você, você vai sendo bonificado
até que contabilize R$2.400, então esse bônus você para de ganhar. Ou seja, investimento sem risco, gente. Enquanto se profissionaliza, você é remunerado, recupera o seu investimento e ainda com lucro, né? Só na gorila. Mas você é visionário, entendeu o projeto, então você foi mais agressivo e investiu R$3.000, né? R$3.000, ou seja, fez a aquisição do pacote ouro. E aí você vai receber um teto de R$4.800. Quando você receber os R$4.800, esse bônus, ele finaliza. Esse bônus é uma vez por ano. Pô, Elber, mas eu gostei desse bônus. Então, meu querido, cadastra a sua mãe, cadastra o seu pai, cadastra a sua família, né? Porque esse bônus, ele vai realmente te bonificar enquanto essas pessoas são profissionalizadas dentro do nosso sistema. A única coisa que a empresa quer é que você traga 2 clientes para o nosso negócio. Isso é fenomenal, né? E olha só que maravilha, gente. A empresa, ela deixou aqui uma tela onde você pode ver uma projeção de ganhos, né? Lá em cima, o seu patrocinador com binário qualificado, você com seu binário qualificado, seus 2 clientes, e aí a projeção de derramamento, você que investiu R$3.000, você vai ter um ganho de R$4.800, né? Só nessa forma de bônus. Isso é gorila. Empresa que te remunera enquanto você se profissionaliza. Imagina você que já é profissional de network marketing. Hã? Vamos lá? Bom, mais um bônus. E tem alguma novidade aí, mas nós vamos falar no final, né? Deixaram para falar no final. Nós estivemos aí hoje com o grande líder, né? Bruno Rodrigues. E ele nos falou aí algumas novidades, né? Eu vou respeitar aqui, né? O meu diretor, é claro. E nós vamos deixar para dar uma notícia aí mais à frente, né? Sobre esse bônus a qual nós estamos falando para vocês agora. Olha só que coisa sensacional, gente. Você que está habilitado para receber o bônus de derramamento, você vai participar desse bônus que nós chamamos de bônus fidelidade. E como funciona esse bônus? Você precisa simplesmente estar qualificado no binário e ter 2 clientes apenas. E o que que vai acontecer? Vai acontecer que 5% do faturamento global líquido da empresa, ela vai dividir entre os pacotes ouros. Olha só, escute bem. Entre os pacotes ouros. E nessa forma de bonificação, né, o prata, ele não ganha, né? Ele ganhou no derramamento e nessa ele não ganha. Mas o ouro, ele participa desse sistema de distribuição. Ou seja, 3 meses a empresa separa o primeiro mês, o segundo mês e o terceiro mês e distribui entre você ouro. Quem é que vai querer ser bronze dentro desse negócio? Quem é que vai querer ser paládio dentro desse negócio? Quem é que vai querer ser prata dentro desse negócio? Você vai querer ser ouro. Todos vão ser ouro dentro desse negócio. Imagina, gente, 5% do faturamento. Sabe o que é isso? Isso é muito forte. É muito agressivo. Isso é gorila. Isso é tendência. Vocês vão ver a mudança que já teve nisso aí. Espera aí para ver. No final, você vai ver o que que aconteceu. A empresa, pensando em você, melhorou para você. Para que você tenha resultados ainda melhores, né? Cada dia mais feliz com gorila. Vamos lá? Olha só, gente. Esse é o residual, né? Todas as pessoas, elas trabalham para que realmente elas tenham um projeto de curto, médio, longo prazo. E dentro do marketing de rede, o que nós precisamos realmente é de uma empresa sustentável, duradoura, verdadeira. Uma empresa que realmente ela trabalhe pensando, né, na base. E pensando na base, essa empresa ela se torna realmente uma empresa extremamente sustentável. Porque dentro de todo projeto de marketing de rede,
você percebe que poucas são as pessoas que passam de 3 meses, de 4, de 5 meses, né? Então você vê que o número de pessoas que permanecem 6 meses dentro de um negócio é um número muito menor. E as pessoas que passam de 6 meses dentro do negócio, essas pessoas estão fadadas e propensas ao sucesso, né? Isso é fato. E olha só que coisa legal. Lembra que nós falamos aqui que a empresa quer simplesmente que cada um de nós tenhamos 2 clientes apenas? Nós estamos falando aqui de consultores que tenham apenas 2 clientes, né? E nós estamos falando aqui de que essas pessoas que estão dentro do nosso negócio, elas vão adquirir, né, os nossos produtos por R$120 e vão pagar apenas R$60 na mensalidade. Ou seja, nós temos um produto de altíssima qualidade, nós temos aí tecnologia de ponta, nós temos aí uma empresa que se preocupa não somente com seus consultores, mas principalmente com seus clientes, e nós temos certeza absoluta de que esses clientes serão fidelizados pela qualidade, pelo tratamento, pela receptividade, pela tecnologia, ou seja, um conjunto de coisas que nós temos. E então, é diferente de um perfume, diferente de um creme hidratante, diferente de um shampoo. Por quê? Porque esse produto você vende uma vez e então essa pessoa, para manter o seu site ativo, o seu aplicativo, o seu recrutador, que vai estar gerando, trazendo retorno financeiro para essas pessoas, para elas estarem ativas com seus sites no ar, elas vão pagar R$60 apenas. E se você fizer a contabilidade do valor do produto com as mensalidades anual, não paga um produto nosso com a qualidade que nós temos. Então, toda vez que ela pagar a mensalidade, a empresa vai separar R$8 e dividir em 7 níveis. De que forma? No primeiro nível, ela vai pagar R$3, no segundo nível, R$1,50, no terceiro, R$1, no quarto, R$1, no quinto nível, R$0,50, no sexto nível, R$0,50 e no sétimo nível, R$0,50, totalizando R$8. Lembrando que também a empresa separa aquele 5% e aí nós conseguimos ver que nossa empresa é extremamente sustentável. Por quê, gente? Por quê? Porque nós, com essa duplicação de 2 clientes apenas, olha só, no sétimo nível, nós vamos ter aí 156.250 clientes pagando a mensalidade e nós vamos ter o nosso residual no sétimo nível, nessa multiplicação de R$98.480 mensais. Ou seja, com um contrato que preza pela vitalidade e a hereditariedade. Um contrato vitalício e hereditário. Isso é realmente sensacional, né? Muito bom mesmo. Como vocês puderam ver, nós temos um negócio extremamente sustentável, extremamente remunerador, agressivo, que visualiza a base, remunera a base, né? Isso é muito importante. Então, é um negócio que você pode convidar todas as pessoas para fazerem parte, né? Ou seja, diferente de algumas empresas que nós não podemos convidar ninguém para fazê-las. Por quê? Porque nós corremos o risco de perder amigos, de perder entes queridos, de perder pessoas, né? E isso é realmente complicado. Mas dentro da Gorila, é uma empresa para você, é uma empresa para sua família, é uma empresa para os seus conhecidos, é uma empresa para os seus parentes, é uma empresa para qualquer pessoa realizar sonhos. E lembrando, né, de tudo isso que nós falamos, nós não poderíamos deixar de reconhecer você e presenteá-lo pela parceria, pelo trabalho, né, pelo seu crescimento dentro da nossa empresa. E pensando em você, a empresa criou um plano, né, de carreira onde você é qualificado e é remunerado por isso através de prêmios, um reconhecimento pelo seu trabalho, né, pelo seu empenho, pela sua fidelidade juntamente conosco. Vamos lá? E olha só que coisa realmente sensacional, né? Aqui, tecnologia é igual a pontos, pontos aqui é igual a dinheiro, igual
a carros e viagens, ou seja, né, mais carros e viagens, né, uma somatória. Então vamos lá? Preparado? Pontuação aqui não zera, né? Seus pontos aqui são acumulativos. Chega de zerar os pontos no final do mês e iniciar novamente o mês subsequente do zero. Aqui na Gorila, a sua pontuação não zera e acumulam para que você se qualifique e alcance todos os prêmios. Vamos lá? Nós temos aqui o plano de carreira, como vocês podem ver, 5K, 10K, nós usamos um sistema europeu, em cada K são 1.000 pontos, né? E aí nós temos as qualificações posteriores, 50K, 150K, 450K, 2Ms, o M equivale a 1 milhão de pontos, 4Ms e 30Ms, né? E agora nós vamos aqui às telas, onde nós vamos apresentar para você a nossa primeira graduação. Foi a primeira graduação a qual eu conquistei em 3 dias de negócio. E como vocês podem ver, são 5K. 5K, então, se você faz parte do pacote ouro, 50% de 5K para poder se qualificar, você já colocou aí no mínimo R$2.500 no seu bolso, né? Foi o que eu ganhei em apenas 3 dias de negócio, né? Batendo a qualificação de elite, né? A qualificação de 5K dentro dessa empresa, né? Então, isso foi realmente sensacional. Eu lembro que algumas empresas eu precisei bater graduações, eu precisei trabalhar muito mais para que eu obtivesse um resultado de R$2.500, né? E olha só que coisa legal. Aqui a pontuação não zera, eu com 5K, já iniciei com 5K para a minha próxima qualificação, que foi a qualificação que eu atingi aí em 20 dias de negócio, a qualificação de Safira com 10K, né? Então, eu já ganhei já, né, o meu prêmio, a minha bonificação, a empresa já me pagou. Isso aí é realmente sensacional. Que eficiência em pagamento, né? Já coloquei no bolso, já usufruí do meu prêmio, já recebi essa premiação, né? 2 dias apenas posterior, né, da minha qualificação, eu já estava com o prêmio no meu bolso. E olha só, 10K, coloquei aí só no binário, R$5.000 no bolso, com mais 500, R$5.500, gente. Isso é realmente agressivo demais. Vamos lá? Essa qualificação quase nós não temos ainda, nós temos o nosso diretor, né? O Aprijo, que já está prestes a bater essa qualificação aí, não demora muito. E aí nós não temos nenhum qualificado dentro dessa empresa. O que eu quero dizer para você, que nós estamos simplesmente no início de algo grandioso. Embora a empresa tenha todo esse know-how, toda essa história, o Fabiano já tem uma história de vida dentro do mercado de TI, desenvolvendo sistema para algumas empresas que inclusive nós conhecemos, mantém clientes de 7, 10 anos, né, com a qualidade, com a prestação de serviço, com atendimento preferencial e qualitativo, né? Nós estamos simplesmente iniciamos esse mês dentro do mercado de marketing multinível. Ou seja, você é pioneiro na região onde você está. Você tem a oportunidade de sair na frente e de construir a sua história dentro desse negócio. Qualificação de Rubi, um cruzeiro marítimo na costa brasileira para você com uma acompanhante pago pela empresa, né? Meritocracia, você é reconhecido aqui pelo seu trabalho. E aí você já colocou no mínimo R$25.000 de bônus no bolso, só no binário, só nessa forma de bonificação, realmente extremamente agressivo. E olha só, a próxima tela, nós estamos falando aqui de qualificação Esmeralda, aonde você ganha uma viagem para a América Latina com um acompanhante, com 150K, bateu o Rubi com 50K, inicia-se de Rubi e parte para a próxima qualificação, qualificação de Esmeralda, 150K, você colocou no bolso no mínimo R$75.000 e a empresa, ela quer que você agora desfrute de uma viagem com um acompanhante. Olha só que espetacular, gente. E a próxima? A próxima é a qualificação de diamantes, né? Hoje
Eu tive aí o privilégio, a oportunidade de trazer o carro do presidente aí, né? O HB20 aí já personalizado. Você vai ganhar um igual aí para você, assim que você atingir essa meta, né? E olha só que coisa fenomenal. 450K. Você já colocou no mínimo no seu bolso 225 mil reais só nessa forma de ganho. E agora você colocou na garagem um HB20, lembrando, quitado, sem pegadinha, gente. Né? Eu costumo dizer que algumas empresas aí você ganha o veículo, né? E quando você ganha o veículo, você pensa que o veículo ele veio com rebaixamento traseiro, né? Quando você abre o porta-mala, né? Algumas pessoas falam que é no porta-luva, mas eu vejo lá no porta-mala, porque é pegadinha, né? Então você vê que está rebaixado. Por quê? Por causa do tamanho do carnê para você poder pagar, né? É incrível. Aqui não tem pegadinha. Aqui o carro é quitado. Tá bom? Vamos lá? Bateu a próxima qualificação, duplo diamante, né, com 2 milhões de pontos. Lembrando que a pontuação não zera dentro do nosso negócio. E agora você colocou na garagem, você precisa de uma garagem maior, porque agora você já está recebendo aí o segundo carro da nossa empresa. É óbvio, né, que agora você tem aí 2 milhões de pontos, no mínimo só nessa forma de bonificação, você ganhou 1 milhão de reais. Então, é claro que agora você tem aí espaço para colocar esse veículo, porque com certeza a sua vida já não é mais a mesma, e agora você recebe quitado uma Mercedes C180 como duplo diamante. E a próxima qualificação na nossa empresa é a qualificação de triplo diamante, aonde você iniciou, né, com 2 milhões de pontos, porque você já bateu a de duplo diamante, já ganhou aí também a Mercedes, e agora com 4 milhões de pontos, você colocou no mínimo 2 milhões de reais no seu bolso, na sua conta bancária, e como triplo diamante, você ganhou esse carro, esse Porsche Cayenne quitado, né? Isso é realmente espetacular, mas a empresa não para, gente, isso é realmente fenomenal. E olha só, nós temos aqui a próxima qualificação, que hoje é a qualificação mais alta que nós temos na nossa empresa, a qualificação de embaixador, aonde com 30 milhões de pontos, você ganha aí uma carta de crédito no valor de 1 milhão de reais para comprar o seu imóvel, e com 30 milhões de pontos você já colocou aí na sua conta bancária no mínimo 15 milhões de reais. Esse é o nosso plano de carreira, o nosso bônus de premiação, né? Quem gostou, digita um 10 aí. Quero ver quem gostou, quem está conectado, quem está ouvindo. Digita um 10 aí, pessoal. Maravilha. É 100. É 10. Show. Maravilha, gente. Maravilha, Fabiana. Maravilha, Márcio. A Geice. Geice, da Bahia, conectada aí. Maravilha, Geice. Parabéns. É o Márcio Paiva, 10 mil. Sensacional, gente. Vocês são espetacular. Nós estamos, sem sombra de dúvida, do melhor negócio do mundo. Sem dúvida nenhuma. E nós vamos ganhar dinheiro dentro desse negócio. Maravilha, José. É 10. E aqui nós não poderíamos deixar de finalizar essa apresentação de negócio com essa tela que eu vou colocar agora. Eu disse para o presidente e vou dizer para vocês agora que essa frase realmente é uma frase fenomenal, né? Dessa pessoa incrível que inovou o mercado, né? Essa pessoa chamada Steve Jobs, né? Aqueles que são loucos o suficiente para pensar que podem mudar o mundo são os que o fazem, né? Que coisa realmente sensacional, que palavra realmente extremamente motivadora, né? Esse G Pro aí, 10, 10, 10, né? Extremamente criativo. E é disso que nós precisamos, criatividade. Precisamos sonhar, precisamos acreditar, precisamos saber que realmente é possível. Se ninguém faz, nós podemos fazer. Isso é fato. E eu acredito no seu potencial, eu acredito em você. Como nós dissemos aqui desde o princípio,
Nós temos pessoas, líderes extremamente competentes, uma empresa realmente espetacular para que você cresça, para que você desenvolva, para que você progrida dentro do seu negócio. Esse é o seu negócio, isso é tendência, esse é o nosso mercado e nesse mercado nós vamos realizar muitos sonhos. Eu quero parabenizar a todos vocês, né, por estarem conosco aqui dentro dessa conferência, ouvindo aqui esse humilde servo de vocês, essa pessoa que, assim como vocês, acreditou nessa empresa, acreditou no presidente, acreditou nessa diretoria. Estamos provando os resultados. Estou extremamente feliz, motivado. Temos líderes, pessoas que estão tendo resultados grandiosos, né? Dentro da empresa, sem dizer que é simplesmente a minha rede ou a rede de outro, temos pessoas dentro da empresa, né, tendo resultados fenomenais. E o próximo é você dentro desse negócio, né? Maravilha. Parabéns a todos vocês. Nós vamos aqui, né, dar aquela notícia que eu falei, né? Eu estou aguardando aqui a chegada aqui do nosso diretor, do nosso presidente. Estão vindo para cá. Lembra daquela telinha? Temos novidade em primeira mão. Vocês vão receber, né? Estamos juntos, né, dentro desse negócio. Você que tem alguma pergunta, pode fazer a sua pergunta. Nós vamos estar aqui respondendo. Vamos para cima, pessoal. Vamos levantar, vamos fazer, vamos acreditar, porque o resultado, sem sombra de dúvida, virá, né? Isso é fato, né? E nós estamos aqui exatamente para juntos somarmos, porque juntos somos mais fortes. Maravilha? Temos perguntas? É isso aí. Yes! Yes! Né, Fabiana? Yes! Estão chegando aqui. Tá? Aí, gente, estamos fazendo um yes aqui para vocês aqui, bem, bem organizado aqui, ó. Vamos lá? Vamos começar aqui? Bora lá. Vamos lá. Como é que é? Aqui. Vamos lá. Para quem não sabe ainda, vai aprender. Você que tá puxando. Tá aprendendo. Vamos lá. Vamos lá. Yes! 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 Ha! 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 Guru! Sucesso! Sensacional, gente. Ô, meu presidente, eu deixei aqui em off aqui, né? Eu deixei aqui, por gentileza, eu deixei aqui com o pessoal, viu, meu diretor? Eu falei pro pessoal aquela notícia que você disse que não era para mim falar, né? Eu não falei, né? Mas eu disse que você ia, né, dar pelo menos, né, um respaldo aqui pro pessoal, porque eles estão esperando aqui aquela notícia extremamente motivadora aí, pessoal, né? Pessoal, ó, não vou falar nada por enquanto ainda, porque vocês sabem que eu só abro a boca quando eu tenho certeza. Ah, então deixa a gente ver aqui. Mas é só melhoras que vai acontecer, mas vai acabar agora. A gente vai entrar com a reunião com o Fabiano aqui e tem muita coisa nova para acontecer para melhor, certo? Só peço que vocês continuem com essa mesma pegada, com esse mesmo empenho. Esse pessoal de Goiás aí, que meu amigo aqui botou, vamos trabalhar forte. Tá, porque vai acontecer muita coisa e a gente precisa muito de vocês. Ok, Tony? Tô doido para conhecer você, para você me levar para comer aquela galinhada que você falou lá. Né? Se prepara, viu? Tá bom? Lembrando que dia 24, não é isso? Dia 24, você lembra lá? Dia 24, esse evento hoje já foi colocado para rodar lá, os convites, né? E o pessoal já está aguardando aí. Olha só que coisa sensacional, gente. Pessoal lá de Goiás já, né, na liderança aí do Tony, né, Leandro Lima, pessoal já estão promovendo um grande evento, vão colocar aí no hotel, sala lotada, coisa realmente espetacular. Um evento aí para ficar realmente na história, um marco, onde nós vamos ter a presença aqui do nosso presidente, né, Fabiano, nós vamos ter a presença do nosso diretor e tem mais surpresa aí. O velhinho da rede! O Bruno Rodrigues, nós estávamos querendo deixar ele para o segundo momento, mas eu acho que ele não vai dar para... Agora não era o ponto, tá muito, vai dar para... Está muito forte o negócio! Não vai dar para segurar, não? Eu vou pegar os recados. Ele vai querer estar também conosco, né? E é claro, a Gorila não para de inovar, não para de trazer novidades e, sem sombra de dúvida, nós teremos várias novidades, eventos diferenciados. Presidente, eu quero agradecer aqui pela oportunidade a mim concedida, né, por estar aqui hoje falando
deste grandioso negócio, falando aí do resultado que nós obtivemos, né? É claro que isso não seria possível se nós não tivéssemos uma empresa com esse potencial, ferramentas com essa extrema qualidade, simplificada, como é o que você propôs para nós, e nós podemos observar que realmente nossas ferramentas, além de tecnológicas, de qualidade extrema, de serem semânticas e responsivas, né? Nós temos aí um preço extremamente acessível, que cabe no bolso de todo mundo, e é por isso que nós temos o resultado que nós temos hoje, porque as pessoas visualizaram essa oportunidade, e é isso que nós estamos levando para vocês, oportunidade. Obrigado, presidente. Gigante! Parabéns! Dá uma vezinha aí, bem rapidinho, Fabiano. Pessoal, eu queria falar bem rápido, é um minuto, pode marcar no relógio. É mais para o pessoal que trabalha já comigo há um bom tempo, Sônia e outros, Alina e outros. Eu estou um pouco em falta com vocês aí nos grupos de bater um papo com vocês. Mas é porque eu estou realmente com muita coisa na cabeça, ajudando o Fabiano aqui em várias coisas e está dificultando. Teve o fato de a gente fazer esse curso na sexta-feira. Na quinta-feira eu tive uma reunião com o Fabiano com outra pessoa até 1h. Saí de lá, meu telefone quebrou. Então, quer dizer, fiquei sem telefone, passei sexta, sábado, domingo nesse curso, não tive condição de me comunicar com vocês. Na segunda-feira, não dormi, terminando de 4h30 da manhã, e eu já vim para o batente, precisei vir aqui a Santos, voltei ainda sem telefone. Na terça-feira, depois do almoço, foi que eu comecei a entrar no ar. Mas eu estou respondendo a todo mundo, aí teve algumas pessoas que me procurou já no telefone da Rita, que é o que eu estou usando, e eu já respondi para vocês. Né? Porque, mas eu vou responder todo mundo, nem se preocupe que todo mundo que está, amanhã 9h eu estou pegando meu telefone, e assim que eu pegar todas as mensagens que estão lá, eu vou responder todos eles. Algumas pessoas que eu marquei algum encontro, ou outros assuntos particulares aí, de cada um que me falaram, eu vou dar a resposta a todos eles, podem ficar tranquilos, vocês já me conhecem, sabem que eu não deixo ninguém sem resposta, ok? Forte abraço! Vamos lá! E aí, algumas novidades, alguns recados passando. Que conferência fantástica, hein? Realmente não é à toa. Então, esse homem fantástico aí, gerando esse conhecimento para todos, que mostra, prova que é possível, é simples ser aplicado. Basta você ter a iniciativa, ter a ação de buscar, de fazer todas as ferramentas que vocês viram, ferramentas de necessidade básica, o mercado sedente para essas ferramentas, é buscar e fazer acontecer. Então, também não vou prolongar, vou passar só alguns recados aqui. Então, todos já sabem, cartão de crédito. Já está disponível cartão de crédito na bandeira Visa, Master, Elo e American Express. Uhul! Sensacional! Vocês pediram, tá aí, tá disponível. Você pode fazer a tua adesão ou teu upgrade pro pacote ouro ou pro pacote prata. Tá lá disponível no escritório. Basta você escolher o pacote para upgrade na adesão. Avança, tem lá o botãozinho crédito, pagar com crédito. Clicou, pronto, vai pro ambiente seguro e executa o pagamento com crédito, liberação automática por uma facilidade enorme aí. Para vocês que estão buscando uma facilidade para upgrade, tá aí. Para cada bandeira disponível, existe uma negociação e uma forma, uma possibilidade de parcelamento. Para algumas são 4 vezes, outras 8 vezes, algumas até 12 vezes. Então, depende da operadora do teu cartão. Então, ok, pronto. Resolvido a facilidade quanto ao cartão de crédito. O outro ponto, já está disponível a parte da tela lá, onde você vai ativar com 2 clientes. Então você tem o consultor e o cliente. Você tem 2 links de cadastro, um link para cadastrar consultor, para ampliar a tua equipe, e o link onde você vai cadastrar os seus clientes. Então você vai digitar gorilapro.com.br/ o teu login, vai cair num recrutador para consultor, para você fazer as postagens no Facebook, as tuas campanhas, e tá lá para consultor, o link de cadastro para consultor. Ah, os juros é de acordo com a tua operadora, com juros sim, com certeza, a operadora do cartão, cada operadora tem lá o seu padrão de juros, então você consulta lá na hora. Na hora que você for simular e escolher quantas vezes você quer, aparece lá
a proporção de juros para cadastrar cliente. Também está disponível hoje, do lado direito, na parte de cima do teu site recrutador, está lá, seja um cliente. Você clica e você vai visualizar o novo site, o teu site de uso pessoal, para apresentar para clientes, clientes finais. E aí tem lá, adquira o seu site. Clicou, pronto, já cai no formulário para cadastrar cliente. Então, ó, importantíssimo. Lembra que nós combinamos que o mês de abril agora seria o mês para cada consultor se ativar com dois clientes? Então, todos aqui têm o mês inteiro para cadastrar dois clientes, para ativar dois clientes e para permanecer ativo no próximo mês. Deixa eu ver se tem mais algum aviso. Ah, e é gorilapro.com.br/o teu login para ficar mais curto, para ficar mais fácil. Então, você também pode acessar o recrutador com foco... Olha só, hein? Consultores, todos têm dois recrutadores. Você tem um recrutador com o foco de apresentação no consultor e tem um recrutador com foco no cliente. Então, ficou excelente para vocês trabalharem, tá bom? Então, a gente encerra aqui a nossa conferência de hoje com informações realmente fantásticas que colaboraram e muito para o nosso crescimento, que foi com esse fantástico homem aqui, o Elber. O Elber, o nosso Safira, yes. Com uma situação fantástica de 20 dias como Safira. É possível a todos, basta procurar, basta colocar em prática tudo que esses homens fantásticos estão ensinando pra gente. Então nós temos o Adriano, o Aprígio, o Randor, enfim, muitos líderes fantásticos aí, passando ensinamentos pra gente, gerando resultado. Muito obrigado a todos, um beijo a todos. Nos vemos na próxima conferência com mais um convidado especial. Quem é o próximo convidado? Eu! Aprígio! O Safira, que já está chegando no nível de Rubi. Será que na próxima semana ele virá como Rubi? Vamos ver o desafio aí. Vamos ver se na próxima quinta-feira a Prígia vai chegar aqui já como Rubi. Falta pouquíssimos pontos para ele. Muito obrigado a todos. Boa noite, sucesso a todos. Desculpa. Ah, é o vídeo. Sobre a venda do recrutador. Ah, esse aqui, vídeo do empreendedor, não, cadê aqui? Tem possibilidade de comprar e pagar automaticamente. Tem. Não acontece. Na prática isso não acontece. Rapaz do céu, viu? Só finalizar a resposta dele aqui e pôr na musiquinha. Ixi, eu não parei a gravação ainda.